Olá, hoje o Lanterninha recebe o cineasta e músico Leandro Borges, que vai apresentar pra gente o documentário de Bem com a Vida, Carlos Elias e o Samba em Brasília. Olá, Leandro, obrigada pela Tudo bom, presença. Bárbara? Tudo Beleza. bem? Eu queria que você começasse contando pra gente como é que você teve a ideia de fazer o filme, né? Foi um projeto de conclusão de curso e como é que é a sua ligação com a música também? Então, quando eu decidi, eu já era músico há um tempo, decidi fazer o curso de audiovisual aqui na UNB. E eu sempre quis, desde o início do curso, desde quando eu entrei, fazer alguma coisa relacionada com música, especificamente com samba, que eu sou músico e toco samba, né? Toco É cavaquinho. sambista também. Isso, sou sambista. E aí, desde o início eu tinha essa ideia de fazer algo com a música. Quando eu conheci o Carlos Elias, comecei a estudar sobre a vida dele, a conhecê-lo melhor, e aí decidi fazer esse filme. Foi logo no início do curso, assim. Eu entrei em 2004, foi em 2004 que eu decidi fazer o filme sobre ele. Você pode falar para quem não. Desculpa te cortar, mas você pode falar para quem não conhece o Carlos Elias. Quem é o Carlos Elias? Então, Carlos Elias, ele é um sambista. E ele veio do Rio de Janeiro para Brasília em 75 e ele trouxe assim uma bagagem cultural muito relevante para Brasília, principalmente do samba. Então, assim, ele teve um envolvimento, ele é um compositor, né? E ele teve um envolvimento legal com o samba no Rio de Janeiro, de ter sido gravado por grandes intérpretes, de participar da escola de samba da Portela, assim, ele participou de vários movimentos do Teatro Opinião, assim, do Zicartola, então ele tem uma importância para o samba muito grande. E ele como funcionário público, veio transferido para Brasília, e trouxe essa bagagem para Brasília, né? Então ele é uma figura importante para a cultura brasiliense por conta disso, assim, principalmente para o samba. Então ele é como se fosse um ativista do samba, assim, aqui em Brasília. Então ele fez várias coisas legais para o samba de Brasília e a gente procurou retribuir uma homenagem para ele fazendo esse filme, contando um pouco da história dele e o samba em Brasília, né? Do samba. Você mencionou que quando você conheceu ele, como é que foi essa história? Como é que você conheceu o Carlos Elias? Então, eu conheci ele, eu tava tocando, né? Eu tava tocando no Feitiço Mineiro e ele apareceu assim e ele tem uma figura bem característica, né? Que ele anda de terninho branco, com chapeuzinho, então assim, aquele senhor com aquele figura mesmo da velha Ele é um guarda. Ele é personagem um mesmo do personagem, então samba. assim, aquilo chamou atenção, né? Direto já a gente tocando, então assim, quem é esse senhor? Quem ele é, né? Foi o primeiro questionamento que eu fiz e aí eu fui conhecê-lo e ele foi muito aberto com a gente, assim, comigo e recebeu a gente super bem e que queria, assim, sempre ajudar o nosso grupo que estava começando na época e tal, dando dica, levando a gente, arrumando lugar para tocar, arrumando, sabe? A gente conheceu ele e já logo gostou dele. Uma figura muito fácil de gostar, sabe? E foi bem legal, assim. Aí daí eu comecei a estudar. Nesse meu primeiro momento eu não tinha ideia da importância que ele tinha no samba, sabe? Assim. Você mais se apaixonou pela figura dele e E isso, depois foi depois pesquisar que a sobre. gente foi conhecendo mais sobre ele, quem realmente ele era, quais as composições, assim, a importância que ele tinha dentro da escola de samba da Portela, sabe? Então, isso eu fui descobrindo ao longo da pesquisa que eu fiz e depois que culminou no filme, né? Que a gente terminou fazendo o filme. Certo. E como é que foi esse. Você falou que ele foi aberto com vocês no começo, né? Mas como é que foi o contato dele em relação ao filme? Assim, ele topou logo de início? Ah, ele adorou. Ele se empolgou desde o início, assim. Então, assim, ele é um grande empolgado em projetos culturais. Então, quando a gente resolveu fazer, que eu comecei a botar o projeto para frente mesmo, ele achou muito muito legal, assim, e colaborou totalmente com o filme. Então, assim, abriu a casa dele, abriu os arquivos dele, na casa dele, assim, foto, coisa que ele tinha, partitura, tudo pra gente ver, assim, sabe? Ele foi bem bem legal com a gente. E para você, como cineasta e músico, deve ter sido um desafio, mas também uma alegria, né, fazer esse filme. Ah, com certeza, foi muito bom assim para mim, sabe? E tanto porque para minha formação, enquanto um audiovisuasta, né, enquanto um cineasta,
Então, assim, eu aprendi demais fazendo filme e fazendo uma coisa que foi bem legal para mim, que eu gostava realmente, né? Que é unir a minha profissão de cineasta com de músico. Então, isso foi bem interessante. Legal, Leandro. A gente vai assistir o filme agora e mais tarde a gente volta para conversar mais sobre o filme. Estou de bem com a vida, nada me aborrece. Acordo bem cedo, converso com Deus, faço a minha prece. Tenho conseguido o que sempre quis. É por isso que eu vivo cantando contente, alegre e feliz. Se algo me acontece que me desagrada, eu tiro de letra e zombando da dor dou uma risada. Quero gozar a vida, quero ser bem feliz. Tristeza contente em meu peito não cria raiz. Quero gozar a vida, quero ser bem feliz. Tristeza contente em meu peito não cria raiz. Pois é, aqui é a famosa cafetina, a nova casa de samba de Brasília, né, que é uma típica gafieira que estava faltando aqui na cidade, né? Agora a dança rola lá embaixo mesmo, daqui a pouco a gente vai descer. Como é que conheceu o caso Elias? Tô de bem com a vida, nada me aborrece, acordo bem cedo, converso com Deus, faço a minha prece. O Carlos Elias eu conheci nos shows, onde rodava samba. Carlos Elias chegou sambando, chegou mandando ver a mulherada em volta dele. Falei, rapaz, olha que coroa, igual sapatinho de palhaço, tudo pra frente. Alô, Carlos Elias, meu bem. Tá bonita, tá serena, tá beijando muito na boca, tá namorando. Tá namorando muito? Rapaz, tô vindo num lugar chamado Cafetina ontem. Cafetina? Ih, então deve ser bom, Cafetina. Olha, olha o nome dos pratos, é gigolô. Tem pizza de cada prato. Isso é bar de malandro. É bar que ele é agora. Lembrar os velhos tempos de Rio de Janeiro. Não lembra mesmo. Elias, você é meu padrinho. Tenho um grande respeito por você. Cara, admiração muito grande. E eu também. Você abriu as portas da sua casa pra mim, me receber. Sempre me aconselhou muito bem. Sou feliz de ter um grande amigo, pai pra mim, padrinho mesmo, e um de verdade. Fã admirador. Ô, Doroso. Obrigadão, Elias. É, eu amo. Legal. Carlos Elias, hein? Esse aqui é o meu mestre. Esse é o meu mestre. Esse é meu cantor, defendeu duas músicas minhas aí. É verdade. Homenagem ao cantor. É o projeto César. Povo brasileiro. Tá, canta aqui, Lúcio? Povo brasileiro é o mais feliz do mundo. Não perde a esperança nem por um segundo. Alegre e hospitaleiro, trabalhador e gentil. Derrama seu suor pelo Brasil. Na arte, no esporte, na cultura. Evoluindo sempre mais. Enfrenta com bravura as agruras da vida. Não perde o bom humor jamais. Enfrenta com bravura as agruras da vida. Não perde o bom humor jamais. Alô, alô, povo brasileiro. Bola pra frente, teu futuro é promissor. Alô, meu povo maneiro. Outras nações já reconhecem teu valor. No futebol é fenomenal. Na música teu sucesso é mundial. Dançando com as gatas e tal. Então o pessoal pensa que ele é só mais
um malandro. Quando eu converso com Carlos Elias, eu vejo nele uma cultura viva. Esse dia a gente tava ouvindo Minhas Madrugadas, né, do Paulinho e do Candeiro. Pô, essa música aí, quando eles fizeram a primeira parte, eu tava na ponte lá, atravessando com ele. Ele conviveu com toda a história do samba, com o tempo áureo do samba, com os grandes mestres do samba. E não só pelo fato de conviver, mas por ele ser um mestre do samba, um grande compositor, e por isso nós o reverenciamos e respeitamos. A noite termina e a lua do sol, o céu vai sumindo, do outro lado o sol vai surgindo. Minha vida é um sonho sem fim. Vou por aí. Minha com Carlos Elias. Eu conheci uma figura que está aqui em Brasília, o Carlos Elias, nos bastidores das rádios Nacional, Rádio Marink Veiga, TV Continental, TV Excélsio e TV Rio. Olha, eu sempre gostei de ouvir rádio muito, né? E sempre com essa ideia de, a partir dos meus 20 anos, querer fazer música também. Né? Fazia, mas eu não conseguia nada. Né? Então eu passei os 10 anos da minha vida andando atrás de artistas, né, na Rádio Nacional. Entende? Programa do, A Hora do Pato, Jair de Taumaturgo, Chacrinha. Eu, Carlos Elias estava em todas. Ah, carnaval, pode ser onde for, não. Me convidaram para a escola, para a diretoria. Aí eu comecei a trabalhar na diretoria com relações públicas e diretor social. 62, né? Ganhou o Carnaval 62, parceria com o Zequete. Rugendas, viagem pistoresca através do Brasil. Que falava sobre o Rugendas, né? Pintor que veio aqui para o Brasil retratar as belezas do Brasil. Ficou um samba legal, tirou nota 10 da escola Gaiol, foi tudo legal. Que transportou para as telas toda a imensa beleza, deixou muitas aquarelas, retratos a óleo, paisagens diversas e composições. A arte de desenhar cresceu em suas mãos, a desistir no Museu de Munique, documentar e pintura, as cenas tristes e alegres das fazendas do Brasil, no tempo ido da escravatura. Através da Portela, a coisa mudou, que eu não procurei nada, as coisas começaram a acontecer naturalmente, porque a partir do momento que eu comecei a atuar nos teatros do Rio, né? Teatro Opinião, o Teatro Jovem, que tinha um movimento chamado Feira de Música, que eu trouxe essa ideia para cá, eu fui fazendo contato. Sorrio e me sinto feliz. Ah. Aí um dia, uma noite lá, a Nara Leão apareceu nesse teatro. É toda segunda-feira no Teatro Opinião. Com um gravadorzinho para gravar a música de compositores que estivesse por lá, né? Todo mundo que estava ali gravou, né? Assim, só vocal, não tinha acompanhamento nem nada. Eu botei ela na minha Canção da Primavera. Ela levou, 15 dias depois estava gravado já, né? Tinha que ser. No Jornal do Brasil tinha um jornalista chamado Juvenal Portela, né? Ele queria organizar um show, não sabia. Tinha ideia, mas não sabia como, né? Aí me pediu que arregimentasse o pessoal para fazer. Sexta-feira, dia de samba e violão. Ficou ali em cartaz uns 3 meses naquele teatro, né? Na primeira e na última noite é que foi sucesso total, cheio, né? Porque na primeira noite, além do grupo fixo, tinha o Paulinho, o Elton Medeiros e outros compositores. Foi o Billy Blanco, quem mais que foi? Foi o Grande Otelo, e a noite do Grande Otelo foi muito interessante, porque pouca gente conhecia ele como compositor, né? Só como ator. Então ele chegou, que foi o dia que mais encheu, né? Ele chegou, viu aquele 2 horas da manhã, o teatro cheio, e falou, mas eu pensei que sexta-feira fosse dia de macumba, mas eu vi que é dia de samba também, né? Essa música é do poeta da Portela, Carlos Elias. Homenagem ao mestre Nelson Cavaquinho. Tem um lado, tudo na vida tem um lado bom e um lado mal, né? Quer dizer, os meus colegas no Rio com Monoca, 360 músicas gravadas, outros com 200, coisa e tal. Eu tenho poucas músicas gravadas, entendeu? Mas eu não me arrependo de ter saído do Rio, porque acho que eu saí numa época boa, entendeu?
Naquela época era fácil mudar de um ministério para outro, né? Aí foi só transferência. Já vim, caí no, ainda escolhi o lugar onde eu queria trabalhar, divisão cultural. Cheguei em janeiro e maio, a Beth Carvalho já veio cantar aqui, eu já fui visitar lá no hotel, depois soube onde ela ia cantar. Aí fui lá, encontrei o pessoal da Aru, que também quer participar do mesmo show no clube. Já fiz logo um contato com gente de samba, né? Foi legal. Porque a Aru que tem uma relação com a Portela, né? Foi fundada por gente que veio de lá do Rio para cá, a Portela foi que batizou a Aruque, né? Então tem uma relação muito grande, azul e branco também a cor. Você não é assim, cada um dá pra ver, você me deu, devolvi com a lista, uma fonte de luz, mas não fiz por maldade, você pode esperar, que essa felicidade te virá. Samba, o Casarão do Samba, na época do Casarão do Samba, o grande Carlos Elias. O Carlos Elias é o cara, né? O cara é genial. Dança muito, é aquele jeito dele. Estilo Carlos Elias tem que existir. E esse cara, pra mim, é genial. Ele foi o fundador do Clube do Samba em Brasília. Teve o aparecimento do Paulinho da Viola, teve o aparecimento do João Nogueira. E depois até teve alguns problemas futuros, né? Essa história do Clube do Samba, porque o João Nogueira montou o Clube do Samba lá no Rio de Janeiro. É aí que ele levou a ideia para o Rio de Janeiro, porque o Clube do Samba aqui foi primeiro do que do Rio. E aí houve uma certa ciumeira dessa história aqui, né? Carlos Elias está me copiando lá, tá... Que conversa é essa que montou o Clube do Samba antes do que o meu, etc. Mas a realidade montou mesmo, montou. E tem, inclusive, documentos de jornal, reportagens que saem, porque o Carlos Elias é um grande batalhador e com aquele carisma dele, ele consegue, todos os jornalistas, dêem muita atenção ao trabalho que ele desenvolve, que é um trabalho muito sério. Como é que era o Clube? O Clube do Samba eu já não participei, eu participei como vigia de carro, eu era vigia de carro, garoto pegando moedinha e esse cara já tocava lá. Era um show da segunda-feira, sempre com convidados de fora e convidados locais. Tinha coisa do convidado local também. Mas ele trazia Monarco, o Carlos Elias tem a maior facilidade de ter essas pessoas. Era bem, bem diversificado, né? Que tinha o samba da pesada, o sambão chamado, né? E tinha o samba dolente, samba canção, a bossa nova. Tudo isso tinha. A proposta do clube era essa aí mesmo, cantar o samba em todos os estilos, né? Partido alto, samba enredo, sincopado, samba de break, tinha tudo isso, né? Eu fazia questão de cada semana ter a maioria desses tipos de samba junto, para não ficar só uma coisa, né? Nesse evento do Nélio Lúcio, tocava essa turma toda que ficou famoso depois. Legião Urbana, que era Aborto Elétrico, o Detrito Federal, Capital Inicial, essa turma todinha tocando lá e anunciou o conjunto de samba. Vaia e pedras, e a gente. Eu me emociono até hoje, cara. Quando a gente começou a tocar, voltou todo mundo e não deixou a gente parar. A gente tocava. Ó. De que vale o céu azul e o sol sem pai? Em ritmo de samba. E aí, por aí afora, cara. Rapaz, pegou, foi muito bonito, foi muito legal. Aí o Carlos Elias antenou, falei, pô, que história é essa aí? E chamou a gente para tocar lá no Clube do Samba. Era uma coisa muito simpática, porque as referências do Carlos Elias são daquelas grandes, boas rodas de samba, das boas apresentações do samba no Rio de Janeiro. E aqui tinha um letreiro de Teatro Galpão. Em volta assim, né? Entrada e saída era por aqui mesmo. Naquele tempo, mesmo que o pessoal saísse e ficasse conversando aqui na porta, ninguém reclamava nada, entendeu?
era outro tipo de vizinhança que aceitava a música a qualquer hora. Né? E era por aqui que a gente entrava. Vamos entrar lá para ver? Vamos entrar por lá. Vamos lá. Paulinho também participou com a gente, ele veio fazer um show na Escola Parque, né? Ele e o pai dele foram lá prestigiar, e aquela... E só na divulgação boca a boca, né? Superlotou o teatro lá, Paulinho. Mas como a gente não tinha como patrocinar a vinda de gente do Rio, eu aproveitava as pessoas conhecidas minhas que vinham por aqui. E desse jeito foi que o Zequete participou uma noite lá, ele estava lançando um disco, né? Ele veio até aqui e foi lá uma noite, encheu o teatro, né? Quando ele veio, né? Nem deu. O palco ficava por aqui assim, né? Ali atrás eram os bastidores onde o pessoal ensaiava ali atrás, mais para trás. E aqui em volta tudo era uma arquibancada, né? Tipo teatro de arena mesmo, né? E cabia cerca de 300 pessoas. E aqui nós realizamos tanto o Clube do Samba como a Feira de Música também, né? Eu queria segurar aquele espaço ali do Teatro Galpão e inventar a Feira de Música, né? Aí a gente já não cobrava ingresso nem nada, porque cada um chegava e tocava, mostrava assim livremente. E eles toparam fazer uma vez por mês o pessoal do samba, porque já não ia, para não deixar morrer a ideia, né? Mesmo sem cobrar ingresso. Aí nós fizemos ao mesmo tempo a Feira de Música e o Clube do Samba uma vez por mês ali. Carlos Elias criou um espaço de Feira de Música. Ali começaram um garotão que saiu para o sertanejo, não lembro o nome dele, e os Raimundos também. Carlos Elias foi o responsável por surgir essa turma. E foi até, depois viajei outra vez, né? Aí parou a feira. E o Elias viajou, foi morar na França. Itamaraty, com aquele sistema que tem de mandar os funcionários para fora, né? Eu viajei bastante, né? Conheci outras culturas, foi muito bom para mim. Aí, inclusive, na França, eu fiz bons contatos com gente, com brasileiros e franceses que mexiam com música. E foi um período muito agradável da minha vida. Né? Em Marseille, foi que eu conheci um pianista chamado Yves Guinon. Ele se diz o francês mais carioca da França. Toca piano bem, compõe, né? Música instrumental. Eu fiz com ele 9 canções, tem 9 músicas. Agora, onde eu tive mais atividade foi em Paris, né? Que lá já conhecia mais brasileiros que mexiam com samba, né? Já tinha sambas no barco, em bares, até que eu consegui, em 2001, organizar um grupo lá mesmo, né? Aí fizemos alguns shows lá por lá, né? Favela Chique era assim, tinha uma cama de casal em plena pista de dança, né? Assim, no canto. E tinha a cabine do DJ, né? Um barzinho com um balcão bacana, né? A cama lá, as pessoas brincavam na cama, pulavam e deitavam, ficavam descansando da dança, era tudo informal. E aquela cama, parece que, segundo o pessoal lá, o DJ, que foi à França, foi ao Brasil, disse que viu que na favela é assim, o espaço é pequeno, então a cama fica na sala mesmo, né? Então botaram de propósito, porque a favela chique é isso, é uma favela chique, né? A cama está lá. E eu fiz umas fotos lá para uma revista de moda, né? Porque eu vinha chegando todo me arrumadinho, aí estava a equipe lá para fotografar, uma modelo lá. Aí a moça me perguntou a foto, você não quer posar ali não para essa revista? Ué, por que não? O que é que eu tenho que fazer? Onde é que é? É ali. Era a cama, o modelo já estava lá na cama. Aí quando eu fui fazer meu show, a produtora falou assim, ó, vamos tirar uma foto sua ali naquela cama, né? Na mesma cama. Eu tirei a cama, já era sozinho, né? E o título do meu show era assim, Carlos Elias, coisas e tal, bem, muito à vontade, no samba e outras coisas. Esse era o meu título. Eles mudaram, né? Que eles são muito gozadores, brincalhões, e botaram assim, In the Bath with Carlos Elias, na cama com... O desfile tinha 50 desfilantes, de tudo quanto é tipo, cabelo raspado, cabelo comprido, preto, branco, amarelo. E eu estava com uma roupa muito estranha. Parecia o Matrix, né, com aquela capa comprida, preta, né? E eu uso esse óculos, que é de grau, né? 10 graus de levava fumaça, né? Eles me deram um óculos lá do estilista que não tinha grau nenhum. Eu tinha que subir e descer a escada. E outro lance também que eu achei legal, que repercutiu bastante, foi a minha participação no programa de televisão, né? Always seeing
Carlos Elias, il a 68 ans, il est marié, il a 3 enfants, la journée il travaille au consulat du Brésil et la nuit il est musicien et danseur. Et il va arriver, Carlos Elias. Eu não tinha falado que era dançarino, eu falei que gostava de dançar como diversão, né? Aí me comprometeu, né? Aí como ela me anunciou como dançarino, eu já entrei fazendo umas massinhas assim daquele meio de portela, né? Aí quando o cara me deu a mão pra me cumprimentar, eu segurei a mão dele, dei alguma volta nele assim, o auditório morreu de que era um programa de tipo gincana. Uma brincadeira que tinha, você tinha que acertar ou errar, né? Lina, Nadia. Lina. Bigode, Nadia. Tu vai eliminar a sœur, o frère ou a mère? Qual você vai eliminar? Ladies and gentlemen, c'est eu acabei ganhando um carro lá, né? Que era o Fiat. E o garoto drama é que eu não sabia dirigir, né? Quando eu fui entrar no carro para finalizar o programa, eu limpei pelo lado da porta errada e o cara fechou a porta com a quase que pega a minha mão. Quando cheguei aqui, foi em 2003, eu realmente senti que havia uma diferença muito grande, né? Mas aos poucos eu fui me adaptando, também comecei a começar a tocar o meu projeto de música, né? Eu acho que a música que me faz me adaptar bem em qualquer lugar que eu chego, né? Desde que eu tenha campo para fazer o que eu gosto de fazer. Então comecei com os projetos, fechou no Clube do Choro, fui por aí afora, participando de concurso de samba, né? Então fui me entrosando e cheguei à conclusão que realmente eu não posso nem comparar Brasília com Paris, entendeu? Mas quando me comunico com o pessoal de lá, eu deixo, faço crer que eu estou bem por aqui, né? E estou bem mesmo, talvez até em termos de trabalho com música, é melhor do que lá. Lá eu fiz alguma coisa, né? Mas aqui está demais. Aqui agora estou sendo um protagonista de um filme. Todo músico que chegava tinha espaço para apresentar o seu trabalho. Essa é a função de um clube, né? Então, todo mundo cantava, dava canja, os músicos muito bons. O que Carlos Elias imaginava, o que eu entendia que ele imaginava, não era o lugar dela. Era bem diferente da versão original e até inferior, eu acho, no sentido de roda, né, de samba, de diversidade. Mas era um ambiente muito bom, porque todos os músicos se reencontravam ali, segundas-feiras, entendeu? E mesmo segunda-feira, como se fosse sábado. Das cordas do teu meio violão ecoam lindas notas musicais que brincam pelas primas e bordões que formam no ar as mais lindas canções. Mesmo imortal, porque és o cartola, diga a mestra da escola, que é a tradição maior do carnaval. Queria fazer um samba com ele, ele me mostrou algumas coisas maravilhosas, como ele tinha feito uma música que eu gosto muito, que é Cartolando por Saudades. Eu harmonizei essa música para ele, nós tocamos, fizemos um show na FUNAT, foi muito legal. E eu participei desse show tocando. E foi assim que eu conheci o Carlos Elias. E continua sendo o poeta da cidade. Nesse meio tempo eu tive uma música gravada pelo Toque de Salto, né, que era minha parceria com o Eugênio Monteiro e com Daniel Júnior, que é Pra Conhecer o Brasil. Quem quiser conhecer esse país vai ter que ouvir um curió cantar, vai ter que ver
a baiana sambando na, na beira da praia, saudando Iemanjá. Quem quiser conhecer esse país tem que conhecer o Rio de Janeiro, onde há samba, sol e alegria o ano inteiro, e o carnaval, samba, festa maior em fevereiro. Então, eu acho que a dança é importante, porque eu mesmo tive prova disso. Eu era um cara assim muito tímido, entendeu? Gostava de dançar, mas ficava com vergonha, cheguei a aprender um pouquinho, mas ficava com vergonha de chegar a tirar uma dama assim que não estivesse dançando, que eu não conhecesse da escola de dança, e não acertar os passos comigo. Mas demorei muito tempo para me desinibir disso. E por incrível que pareça, isso foi acontecer fora do Brasil. Elias, apesar de compor muito bem, né? Muito bem, né? Aquela homenagem a Nelson Cavaquinho, pra mim, é um dos maiores sambas que eu já ouvi. Ele não toca bem, assim, nenhum instrumento, né? Estudei 3 anos e meio de piano, né? Essa história é meio longa. Aí ele começou a ter aula lá no Rio ainda, com um professor lá. Depois eu interrompi para fazer um concurso público, né? Quando foi procurar o professor tinha morrido. Perdi até o ânimo, sabe? Mas depois de um certo tempo, eu já estava no meu emprego público, né? Aí o tempo passou, ele arrumou outro professor. Estudei com ele uns 3 ou 4 meses também, depois não sei por que razão, né? Era na hora do almoço. Eu pedi para interromper e quando voltei... O cara tinha morrido também, né? Fiquei muito triste mesmo, segunda vez, né? Aí um dia desse a gente tá assim, né? Dando ele, pô, Lucas, eu sinto falta, sabe? De tocar, né, um pouco assim, ia ser mais fácil, porque eu não ia precisar ficar incomodando as pessoas pra tirar tom, essas coisas. Será que você não me dá umas aulas de violão, não? Pô, Elisa, essa aí eu vou ficar te devendo, bicho, essa aí não vai rolar, não. As histórias de Gandeia, as histórias de Nelson Cavaquinho, as histórias de Cartola. Ontem mesmo eu fui à biblioteca ali da 506, onde ele deu uma aula sobre o Zi Cartola. Dava uma aula, falava sobre o Zi Cartola, falava sobre o Teatro Opinião e também apresentava, cantava alguns sambas juntos com o Breno, junto com outras pessoas. Eu acho que o Elias é uma grande fonte pra gente, sabe? De poder ter contato com essas coisas, de histórias, de vivência. Um detalhe importante, Carlos Elias, ele criou a pequena história do samba, é uma coisa fantástica. E a primeira apresentação disso foi exatamente na Biblioteca Demonstrativa, que deu origem ao projeto Bibliomúsico, já vai para 15 anos, se não tiver passando. Uma história fantástica, você não sabe disso. E eu acredito que ele seja isso mesmo. Ele é aquela pessoa que, além de ser um ótimo compositor, ter sambas lindos, ele batalha, né? Toda vez que a gente encontra o Carlos Elias, ele tem um projeto. O Carlos Elias tem planos pra daqui 10 anos, assim, cara. Isso é fantástico. Eu tô trabalhando mais agora do que no tempo que eu era funcionário público, entendeu? Paulinho da Viola tem um samba com o Noca da Portela que diz: o samba é uma semente solta pelo ar. Onde ela encontra solo fértil, ela pousa, germina, brota, cresce e dá frutos. Eu vejo Brasília como um solo fértil. E eu vejo Carlos Elias como um camarada que vem cuidando dessa semente. E isso é muito legal, porque ele tem aquele feeling de velha guarda, de estar abrindo espaço para todo mundo. É um cara que não é egoísta,
é um sambista de verdade, né? É o espelho, é um exemplo pra gente. Tudo que ele faz é com a finalidade de contribuir. Elias é a paga da praga que eu vou te rogar. É o nó na madeira. Viva o Carlos Elias!